Bom dia, boa tarde pessoal. Resolvi fazer aqui um agrupamento com a minha carabina para ver se ela adapta algum desses chumbinhos aqui. Gamo, match. Esse aqui, Diabolô. E o Gamo Pro Magno. Distância 10 metros, carabina apoiada, carabina é B1914, 4,5 mola. Vou armar o lugar dos disparos e já volto. Valeu, pessoal.
Pronto, pessoal. Aí tá o resultado. O diabolô deu um pouco espalhado. Chumbinho aqui. Ele tem um problema aí. Tem uns que entram apertados, outros entram afogados. Por isso que eu acho que ele não agrupou bem. Não gostei. Esse é o gamo match. Muito bom, hein? Foram 4 tiros aqui, 1 aqui, 5 tiros. E eu dei um, mas ele pegou muito em cima. Porque foi um erro meu. Mas foi 4 tiros aqui e esse aqui separado. Muito bem, hein? Bom agrupamento. Mas o que a minha carabina mais gostou foi o Gamo Pro Magnum. Esse aqui, ó. O agrupamento, todos dentro de um, dentro quase dentro do outro, só isso que abriu um pouquinho, mas belo agrupamento. Meu carabina adorou esse chumbo Pro Magnum Competition. Valeu, pessoal, deixe seu like, comentem, ajude o nosso grupo, o nosso canal a crescer. Em breve eu vou fazer outros testes com outros chumbos que eu tenho aqui. Valeu, pessoal.